Criar uma calopsita pode ser uma experiência muito gratificante, mas também requer responsabilidade e dedicação. Você precisará fornecer uma gaiola espaçosa, alimentação balanceada, água fresca diariamente, brinquedos e interação social. Além disso, é importante fornecer tempo fora da gaiola para voar e exercitar. A socialização e o treinamento são essenciais para desenvolver um vínculo forte com sua calopsita. Também devemos considerar alguns desafios na criação. Alguns incluem barulho. Calopsitas podem ser barulhentas, especialmente durante certos períodos do dia. Isso pode ser um problema se você vive em um ambiente sensível ao ruído, tempo e atenção. Calopsitas são animais sociais que precisam de interação diária. Se você não pode dedicar tempo suficiente para interagir com sua calopsita, ela pode ficar entediada ou desenvolver problemas comportamentais. Manutenção da gaiola. Limpar a gaiola regularmente é essencial para manter a saúde da calopsita e prevenir odores desagradáveis. Custos. Os custos de alimentação, gaiola, brinquedos, cuidados veterinários e outros itens podem se acumular ao longo do tempo. Alergias. Algumas pessoas podem ser alérgicas às penas ou poeira produzida por calopsitas. Longevidade. Calopsitas podem viver de 10 a 15 anos ou mais com os cuidados adequados. Isso significa que você precisa estar comprometido a longo prazo ao considerar ter uma calopsita. É importante pesar esses fatores para garantir que você possa oferecer um ambiente adequado e atender às necessidades do pássaro. Na bio do canal, você encontra as melhores rações, gaiolas e brinquedos para sua calopsita. Cuide bem do seu bichinho.